Part two. Can I go? Yeah. Thank you. Um minuto descendo, agora são 4 minutos subindo. Legal esse bagulho. Ali, ó, ali é a roda, aqui tem um botão de stop. Aqui é que gruda nesse cabo e vai subindo. Aí sobe eternamente. Ai, é isso. Tô tentando lembrar o nome da cidade aqui. Ah, sim, o nome dessa cidade é Pécs. Escreve P, E com acento, C, S. O E tem meio que um som de I, o CS tem som de T. CS é uma letra aqui. Bom, é isso. Aí é uma trilha, um trilho no meio da floresta, o bagulho, basicamente. Vai demorar pra caralho a subida, não vou filmar a subida toda não, foda-se. Tentando filmar o trilho lá atrás, não sei se dá pra ver.